tudo bem com vocês? No vídeo de hoje é slime. Gente, eu não gravei fazendo porque foi assim fora de hora. Eu fiz na sala de aula. Bom, meu nome é Lola, vai deixando seu like. A meta vai ser 3, só 3 likes. Eu sei que ninguém vai colaborar, né? Mas assim, eu queria uns trem, eu não sei muito mexer com o YouTube, só eu que tô fazendo mesmo. Essa é a minha slime, gente, rosa. Bom, se você deixar 3 likes, pelo menos 3 likes, não vou deixar nem 1000, porque eu sei que isso não vai chegar. Eu faço fazendo slime de 3 quilos, gente. Legal, né? Essa daqui eu fiz, foi agora.